tudo bem com vocês, DJs? Eu vou ver os meus ovos de Páscoa 2017. Então, gente, eu tô aqui no shopping Anália Franco e a gente vai no Carrefour ver, tá? Então, quando a gente chega lá, porque a minha mãe, ela veio pro lado errado. Aí, então, quando a gente chega lá, a gente volta, tá? Eu volto. Gente, eu já cheguei aqui no Carrefour. Legal. Olha, Carrefour, gente. Eu nunca fiquei com tanta emoção ao chegar no mercado. Gente, cadê os ovos? É ali lá no fundo, não. Ai, gente, achei. Tá lá, não, mãe. Ai, gente, tá vendo o negócio rosa? Ali. Tá vendo? Ali, ó, gente. Ali, ó, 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 tá vendo? Ali, viu aquele negócio rosa azul? Ó, gente, já dá pra ver aqui, ó. Ó, e os ovinhos. Ai, tem que tentar. Opa! Olha, gente. Muito bom! Meu Deus! Gente, quanto ovo! Eu amo ovo de Páscoa. Olha, gente, esse daqui é o da Barbie. O que que vem, mãe? Não, aqui você comeu. O que vem? Não, quem é aquelas mulheres que tem o Bim? Já mostra assim. Vai mostrar? Cadê? Ela é lá que tá. Vê no ovo. Vem o quê? Videogame. Vamos ver os mostruários aqui. Aqui, gente, é do Batman, né? Batman. É. Olha, ovo só de chocolate ao leite. Olha isso, gente. Olha aí, gente. Esse daqui é que? Esse aqui é que? Tem um copo. Isso, vai mostrar. Do América. Olha, tem um da garota. E vem escrito que vem. Vem com uma linda maleta. Aí vê, ó. Cada um tem uma coisa. Aqui, olha, gente, que bonitinho. O ovo da Mini. Os vingadores vêm com um copo, filho. Vem ver. Olha, gente, vem com uma linda maleta. Nossa, que linda da Sofia. Que bonitinho, gente. Olha, da princesinha Sofia. Não dá pra ver. O quê? Você quer ser minha produção assim? Você tá mostrando? Mãe, você treme mais que eu. Um baúzinho das princesas. Mas mostra, amor. Olha, gente, o baúzinho das princesas. Olha, gente, minha mãe quer que eu faça em câmera lenta. Olha, o Homem-Aranha. Mostra o Homem-Aranha. Olha, o Homem-Aranha. Quem é esse? É o Homem-América. Mãe, tá caindo. Não caiu. Galáxia, Karina, toda grande. Ai, meu Deus. Um alpino. Olha o tamanho do ovo do alpino, gente. Ai, que delícia. Olha, gente, que fofula. Meu Deus. Quem é essa? Ai. Quem é ela? Ah, Buna. Ó, oh, gente, o que é isso? Não sei o que vem, mas é. Mãe, olha o tamanho do ovo do bicho. É recheado, né? De caixa de bombom. Ai, que bonitinho! Mãe, cadê? O clone da tartaruga. Mostra, amor. Eu olha, preciso. Os cinco são uma caneca, mostra. Gente!
seus fones? Olha fone. Esse da tartaruguita, um fone. Gente, olha, é um fone da tartaruguita. Gente, sou apaixonada. Mãe, por tartaruguita. Olha, mãe, da turma da Mônica. Pega o da turma da Mônica. Ai, que vem no da turma da Mônica? Tem que ler, lê. Aqui é um bonequinho, lê. Ai, gente, olha que fofinho. Da turma da Mônica veio um bonequinho. Aqui, ó, tem a foto, ó, mostra a foto. Olha, gente, ó, tá ali a foto, ó. Mãe, pergunta se tem o ovo da Mona. Ah, cadê? É esse mesmo. Ai, gente, que vem com copo. É esse que eu queria da Mona. Olha, já dá pra ver direito. Tem o da Mona. Mãe, vamos. É aqui o da Mona, mãe, achei o da Mona aqui. Mãe, aqui, ó, olha, olha, eu já peguei o da Mona. Ai, que lindo! Ai, que lindo. É, gente, olha, mãe, tem um monte de coisinha assim. Ah, é com água. De copo, barquinho, gente. Que bonitinho o ovinho da Mona. Nossa, muito fofo. Aqui tem, ainda tem um monte, aí eu vou colocar aqui. Porque ainda tem milhares. Nossa, aí eu vou colocar amiga, aqui. Que tá mais bonito é esse. É verdade. Olha o baú da princesinha, essa filha. É verdade. Deixa eu ver se tem mais. Não, nesse lá a gente ainda não viu. Olha que bonitinho. Nossa, da Mona tá linda. Esse tá aqui tá um muito do vovô. Fofo. O vovô te dá. É verdade. Ó, oh, gente, que legal do Superman. Ó, muito legal. Mãe, mãe, pega esse. Mãe, pega aquele da tartaruguita. Um copo gigante da tartaruguita. Eu não alcanço. Olha, você viu? Gente, olha. Olha, os copos que podem ver. Esse daqui é o roxo. Olha, gente, muito lindo. Mãe. Isso aqui é um castelinho que abre, amor? Mostra. Gente, eu não quero ovo das princesas. Mas mostra que é bonito. Mãe, você quer que eu pegue todos os ovos e mostre pra você? Ah, mas esse é lindo. Olha esse aqui do Scooby-Doo, que lindo. É um baú, eu acho. Você acha? Eu tenho certeza. Mãe, que legal o Lego da tartaruguita. Nossa, nossa. Olha, gente, que legal. Eu acho que o tartaruguita tem tudo, lembra? É verdade, tartaruguita. Meu Deus. Sim. Olha, gente, esse daqui é o da Marcha do Urso. Olha, que é um meninozinho com o Tito. Que é isso? É um lixo? Nossa, olha que coisa gigante. O que será que gente, é? Gente, que... Uma lancheira, mostra. Eu quero. Mostra. Olha, a gente veio com uma lancheira. Mais como a garrafinha. Sim, mais a... Tem... Não, mentira. Cantil, a garrafinha. Gente, a tartaruguita arrasou. Separa fala. Esse, separa fala esse. Fala que a tartaruguita... Gente, tartaruguita arrasou, meu Deus. Olha o fone. Olha, gente, o fone parece que vai funcionar muito bem. Não, separa essa lancheirinha aqui, que é muito fofo, mãe. Ninguém, nossa, se eu levar isso pra escola, ninguém vai acreditar que isso foi de ovo de Páscoa. Gente, não há pessoa que coloque isso dentro de um ovo de Páscoa. Isso daqui não coloca. Não dá pra acreditar. Meu Deus. Gente, parece que comprou assim. Meu Deus. E o melhor é que não é o preço das lancheiras, né? Nossa! Gente, eu quase caí pra trás. E agora minha mãe vai me gravar tentando pegar um ovo de Páscoa. Ó, minha mãe já tá me gravando. Ai, qual mãe que eu pego? Da tartaruguita. Aquele ali, ó. Esse aqui, do Kit Kat, aqui, ó. Esse é? Não dá. Tá do Galáxia. Cadê? É, o Galáxia é óbvio que eu alcanço a gente. Tem que puxar com as duas mãos. Eu falei, a gente não tem que ver. Não dá.
tem força. Coco dentro, camada de coco. Ai, que delícia. Ah. Esse é o Hulk. Olha o Hulk, mostra para os meninos, Karina. Muito legal. Mostra aqui, ó, a cara do Hulk, ó. Os meninos adoram. Ai, olha, gente, os meninos adoram. Vou saber, né? Olha, aqui, ó, pra ver melhor, ó. Cara do... Aranha. Dos bichos aqui. Dos bichos aqui. Dos bichos aqui. Meu Deus! Olha o tamanho do ovo, meu Deus. Gente, então, eu vou escolher aqui e quando eu chegar em casa e quando eu escolher o meu ovo, assim, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Ali tem mais. Mãe, aqui. Tchau, gente. Olha, gente, o Kinder Ovo. Olha que meninas, ó. Kinder fada das meninas. Ah, esse daqui era o meu do ano passado. Ah, tem pônei, ó. Kinder pônei. É. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. E também tem de menino, ó. De carrinho, ó. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. E se inscreva no meu canal. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau.